O governo federal lançou um programa Genomas Brasil, que é uma iniciativa inédita que vai fortalecer as pesquisas sobre identidade genética dos brasileiros. Um dos objetivos é facilitar a detecção e o tratamento precoce de doenças como o câncer. Conhecer a identidade genética de um indivíduo permite detectar a predisposição para uma doença como o câncer, antes mesmo dela aparecer. Se a gente tem condição de estudar isso melhor, é possível compreender e identificar alterações que podem predispor ao desenvolvimento de doenças ou alterações que estão relacionadas a determinadas doenças que o paciente já possa ter. Esse é um dos objetivos do programa Genomas Brasil, lançado nesta quarta-feira. Possibilitar um diagnóstico precoce e um tratamento personalizado, a chamada saúde de precisão. O projeto Genomas Brasil vai contribuir com o conhecimento da genômica da população brasileira, com isso, proporcionar um avanço tecnológico em relação a terapias inovadoras, e isso vai impactar sobremaneira a saúde da população brasileira. O programa prevê o desenvolvimento da indústria genômica, o financiamento de novas pesquisas e a capacitação dos profissionais do Sistema Único de Saúde. Para isso, R$ 600 milhões vão ser investidos nos próximos 4 anos. Esse projeto Genomas, ele vai trazer toda uma nova perspectiva de ação do SUS, modernizando o SUS em termos de diagnóstico, em termos de terapia de precisão, como a gente chama, que é de dar o melhor tratamento possível para cada um conforme a sua própria genética. O programa deve criar o maior banco de genomas do mundo. A ideia é mapear o DNA do brasileiro e apontar quais doenças prevalecem mais em quais grupos. Nós estamos efetivamente focados em buscar o mapeamento do DNA de 100 mil brasileiros em 4 anos. Um grande passo para nós entrarmos na elite no tratamento, na questão do tratamento de doenças no Brasil, através desse projeto Genomas Brasil. Isso, além da excelência no tratamento, nós temos a excelência também na questão dos gastos em si.